Ô, querido, será? Você vai de Glass? Eu vou. Deixa eu ver se tá configurado meu buckzinho aqui. Eu vou. Não, eu vou de capitão, velho. Cara, eu brilhei de capitão na última. Eu tava vendo os bugs que já foram reportados, porque eles colocam o TTS, aí abrem lá pra galera reportar os bugs, tá Legal, ligado? legal. Pra eles já irem corrigindo pra quando vier pro jogo full. Tem um glitch de quando você cancela o rapel, diz que o personagem fica de puta cabeça. Eu quero fazer essa porra. Mano, hoje eu descobri um no jogo mesmo. Eu fico jogando granadas infinitas. Oxi. É, maneiro. Só que a partida já acabou. Tipo, quando a partida acaba, assim, quando o cara fala, se você começa a jogar granada, você pode jogar granada infinita, mano. É muito engraçado, velho. Mas é aquele de exploit, né? Aquele da... É, puta, aquele da Claymore é sensacional. Eu tenho que ficar de olho. É sui! Ó, o Bent vai marotar em mim. Ah, é você que tá com o drone. Bem, você jogou muito bem. Cadê o cachorro? Mano, você vai se machucar se você ficar mais na cadeira, cara. Vem dar oi no vídeo, pro pessoal dar like. 5 seconds to insertion. Fala, Bunny, meu parceiro. Fala tudo, Drizola! Joga aí, mané. Essa é supostamente a voz do Bunny? Joga, põe o headset, vai. Tadinho. Ele não quis colocar o headset, velho. É lógico. Pô, aí, HyperX, patrocina meu cachorro também. Você vê que ele nem quis ser da HyperX, né? Se pagar, ele usa. Tô brincando, viu, pessoal? Sei que eu tô gostando, eu tô usando. Tá não, porque... tá não. Não, tô brincando, assim. Tá não. Não, porque se quiser pagar, ele usa também, ó. Compre, imagina o primeiro cão que usa headset. Para, mano, você tá lambendo meu pé, tá me distraindo, para! Vem aqui, rapidão, tem só aqui. Ah, agradeço. Ó o cara, querendo dar call em TTS. Pro player do TTS. Ai! Caralho, a bala pega mesmo, viado. Reloading! Puta, como que eu errei esse bench, mano? Ai, caralho, a bala tá pegando tanto que quando vem na gente pega também. Sim, Jesus Cristo. Onde tava esse? Tava lá no quarto de construção. Um de vida na oficina. Puta, mas um de vida contra a Glass é foda-se, né? Mano, tem um tiro de pistola no pé dele. Ajuda. Boa. Stabilizing. Viu o menino, né? Não pode deixar na minha mão. Ajuda. Não, só falei que Glass é uma bala tira 90 de vida. Não, ah, não, tá eu tô jogando mal mesmo, errei muito tiro. Não. Ah, tá. Tá puta. Aí, atrás, você não ali, viu? Ali, Glass. Você não viu, velho? Ah, mas... Ele tava atrás da parede vermelha. Atrás da parede vermelha. Aí. Boa. Eu não vi. Boa, moleque. É, eu tava pensando nessa câmera aqui, ó. É, mas ele colocou o laser na sua cara, deu uma agonia, velho. É, o laser. Eu tô muito lento. Essa tiradinha, como você é besta. Desculpa, queridos. Ah, para de pegar meus operadores! Os operadores são meus, meu marido tem dois empregos. Ah, na hora que você vai clicar, o maluco clica, mano. Buddy, o que você tá comendo? Caralho, velho, eu tô começando a abrir mais a casa, né? Pro Buddy ficar mais à vontade e tal. E Só que tem hora que ele... Tem hora que ele começa a morder cabo, tá ligado? Quando o bagulho... Você fala, mordecai? Mano. Mordecai, bô. Buddy. Ah, agora você olha, né, seu filho da putinha? Para de lamber a patinha. Biohazard container. Tô aqui, ó. Unknown. Será que não dá pra fazer aquele bagulho de subir ali? ADS deployed. 10 seconds. 5 seconds to insertion.
tomar no cu. Nossa, essa varada no drone. Nossa, essa é... essa é a tal da mula mesmo. Vai, vem, dá a cara, bobão, que eu sei o que você quer. Ó, o Sled quebrou alguma porta, alguma janela. Ah, tá aqui na janela do relógio. Eita porra, aí, que balita! Se fosse um Blaze, tava fodido. Entrou? Tá aqui, por que tá tudo fortificado? O que tá acontecendo? Ah tá, é contente, eu tô junto no contente. Eu tô ouvindo. Fuck. Mano, eu acho que esse, o áudio tá muito bugado. Na outra partida que eu gravei também, eu ficava ouvindo uns caras que não tinha ninguém, mano. Não é alguma setting que você adaptou no jogo original e esqueceu de arrumar aqui? Tem cara fazendo rapel na frente da garagem. Rapel na frente da garagem, aqui ó. Rapel na frente da garagem? É. Ele tá ainda? Opa! Ah, Blackbeard me pegou, velho. É, se as balitas voltar a pegar. Na frente da garagem, deixa eu ver. Vou pela câmera. Ah, puto, pior que ele ficou mirado. Ah, eu sabia que tinha escutado o cara ali, mas agora eu não confiei por causa daquela hora, mano. Eu tinha certeza que eu escutei alguém ali e falei, puta, é bug de novo. Olha, eu escutei esse filho da puta, mano. Tá cara aí não, velho. Só marca a porta ali. Ah, que ódio. Os caras dando calma na TTS. Pega lá, buddy. Pega, me defende. Vai que é um bandido. Encosta na barriga, na refúgio e fica mirando na porta e nas paredes. Pode quebrar, velho. Ah, eu sim, não, mano. Fica encostado no refúgio mesmo, que os caras não tem como quebrar. É, fica tão... Isso, fica aí, tranquilo. Patife? Não sou patife, porque... Vai vir na porta. Sou gringo. Patife é brasileiro de merda. Ah, mano, eu não confiei no áudio, velho. Ah, sério que você engraçado, tá latindo na gravação, cachorro? Ah, você tava pedindo like, entendi. Entendi. Não, o pessoal vai dar like, sim. É Trunks? Ai, que vontade de morrer quando a partida fica assim. Olha os caras, olha os caras. Puta, que ódio, velho. Então, a casual do jogo, eu juro que eu... Ai! Ah! Ah! Mano, ele tá 2 horas mirando pra não atirar. Não, casual até vai. É, mano. Mas na porra do TTS, você só pode testar a bala, velho. Foda-se quem ganhar, mano. É verdade, né? Só pra testar a porra do jogo. Eu ainda tô insistindo no clezinho. Não, buddy, sem morder. Que desmanhecado faz isso aí, mano. Desculpa, é que eu tô rouco. Aí às vezes a voz afina. Sabe aquela fase que você... Sim, quando tinha 14 anos, né? É, então tá crescendo as bolinhas. Eu tô nessa fase agora, pessoal. A barba já surgiu, mas... Enfim. Eu tô fudido, nem a barba surgiu ainda. Para de comer. Eu nem cheguei nessa fase. Tá brincando comigo, velho? Você fica mordendo o cabo agora. Para, mano. Patife, tem que dar um socão, Patife. Ah, já deu uma bica na cara dele, arranquei todos os dentinhos, mas já cresceu de novo. Né? Mentira, pessoal! Luiz Amel, não me pressa. Para, eu vou pegar um cabo. Né? Ah, bica, pegou todos os dentinhos, aí cresceu de novo, agora tá coçando, ele tá coçando nos cabos. Não é pra comer cabo! Well done. Vai ter que levar ele embora, mano. Ele tá comendo todos os cabos. Dá comida pra ele, Pati. Eu tenho comida! O Bill, depois que eu comecei a dar comida pra ele, parou de comer os cabos, parou de comer o sofá. Não, mas eu tô dando comida. Uma vez por semana eu alimento, ele coloca lá tem que ser mais, o arroz. Tem que ser igual eu faço com o Bill. Você tá dando o quê? É 3 vezes por semana. Eu comecei comprando ração, mas tava cara. Aí eu tô dando só arroz agora. Arroz velho, pão duro. Buddy. Isso quando sobra, né? Porque quase nunca sobra um. Eu como tudo. Ela vem uns maroteiros.
Ai, caralho, que preguiça! Aí eu venho dessa merda, gente, o dinheiro. E a Rosinha? E a Rosinha que se foda. Eu vou morar num puteiro. Ih, caralho. Buddy! Para de comer cabo, brother. Caralho, que chato. Eu tenho que tirar do quarto, não dá não. Ah, da onde? Morri pra onde, querida? Sério, sério que ela me matou? Não dava pra ver ela. Eu conseguia só ver assim. Não tinha como ela me matar. Ah, beleza. O que você não atirou na cintura? Não, hein? Beleza. Hein? O tiro da metralhadora varou a estante. Show de bola, não, show de bola. Cacete, não deu outra vez no arame. O meu cachorro tá comendo tudo. Tá foda, tá foda. Vou aproveitar que perdi pra levar o cachorro embora. O cachorro tá comendo tudo. Vamos aí, vai. Tá doidão, agora a gente vem. Olha! Acredita nisso, Patrick? Caralho, não, foi bonito. Eu tava atirando no mesmo lugar que a mira tava atirando em mim. Só que o tiro da metralhadora varou e o tiro do Glass não varou. Ah, Driz, a vida tem dessas, né? Tem dia que a gente vara, tem dia que a gente é varado. Que a gente tem vontade de dar a bunda. O importante é nunca esquecer o tamanho da vara. Que alguma vez já varou a gente. Aí eu venho dessa merda. Puta. Um dia você é varado e no outro você é vereador, né? Ai, meu Deus. Ai, pessoal. Você é viado. Chamar alguém pra fazer piada política aqui porque o Pedro tá foda. Eu gosto das piadas do Pedro. Conta mais uma, Pedro. Aí, viu? Viu? Você quis defender o Pedro aí, se fudeu, toma essa aí. Foi defender ele, tomou. É isso que dá. Mano, você dá moral pro maluco, velho. Ele sempre fica pau no cu, é sempre assim, mano. Não, pau no cu, eu emocionei. Não, tudo bem, Pedrinho. Todos entendemos, relaxa. Bati. Você me respeita que semana que vem eu vou estar juntinho. Oh, que linda. Naquela cidade maravilhosa. Já é semana que vem, já? Semana que vem, mano. Quinta-feira eu embarco. Caralho, cuzão. Na moral, eu queria voltar no tempo e falar pra aquele patife do passado. Moleque. Você vai em 3-3. Minha terceira é 3, mano. A gente vai falar, moleque, não fala com esse... Pedro, não, vai dar merda. Ele nunca mais vai conseguir deixar dele. Quase deu merda. Ah, puta, olha onde o cara colocou o Castle, velho. Abri o tech e não sei se o microfone estoura, peço perdão. Puta, o Jano vai. Ah! O Jano vai mutar, meu Deus. Você será detectado se você permanecer nessa área. Você foi spotted. Ok, desisti, pessoal. Desisti. Tentei. Olha isso, jogo em português brasileiro, que coisa linda. Esse Tekken tá muito legal, mano. É o melhor jogo de luta. É o melhor jogo de luta. Não é à toa que é o melhor jogo. Your location has been compromised. Caraca, mas os termos de responsabilidade aqui é muita responsabilidade, hein? É, porque dizem que depois que você leva o primeiro soco, todos os outros vão começar a doer na vida real. Caralho. Olha aí, olha aí, olha aí. Configurações de controle, mal sabendo. Ah, mano, caralho, a garagem tá toda fechada? Como que alguém entrou nessa porra? Mano, eu emocionei lindo agora. Oxi, esse prefere que eu tomei. É bom, pessoal. Operation Hell fez isso aí. Tem hora que o tiro pega pra você e tem hora que o tiro pega pro cara. Ah, lógico que eu tomei prefire, apareceu meu ombro antes. É a vida, né? Cada um com o Operation Hell que merece. Eita, ganhei 3 milhões aqui, rapaz. Olo. Corri.